Primeiro, ficamos muito felizes com o reconhecimento do prêmio Top Employer. É muito importante para nós, é o primeiro ano que estamos sendo reconhecidos. E foi um ano muito interessante porque a Cognizant fez agora, dia 26 de janeiro, 25 anos de fundação mundialmente, e estamos fazendo também, em 2019, 10 anos de Brasil. Então esse reconhecimento só coroa o nosso aniversário. E é importante para nós pelo fato de somos uma empresa de serviços formados basicamente por pessoas. Não temos linha de produção, não temos produtos, né? São as pessoas, os nossos consultores, que provêm serviços para os nossos clientes. Ter uma marca muito forte, reconhecida pelo Top Employer, né, só nos ajuda a atrair, né, melhores candidatos, melhores talentos, que consequentemente vão prover melhores serviços para os nossos clientes. Estamos bastante satisfeitos e felizes.